ligado aqui no canal da Troplays, João Pedro aqui com vocês. E hoje, galera, estou trazendo aqui pro canal o primeiro vídeo de PlayStation 3 com o game, né, The Last of Us. E eu não tô sozinho não, tô com o meu amigo aqui, youtuber Lucas Gamer. Manda um salve pra galera. Galera, beleza? Estamos aqui jogando, ó, The Last of Us, um grande clássico. Solta um start aí pra nós ver esse jogaço. Bora lá. É a primeira vez que eu tô jogando esse. Eu já zerei, né? Eu dei uma chance pra ele jogar. Ei, Tommy, me ajude aqui com isso. Desculpa, eu já volto. O barulho é 100% em português. Nossa. Vou baixar um pouco o volume aqui. Aí tem um cavalinho ali, ó. Já. Bom, galera, deixa eu explicar um pouco aqui. Igual o Lucas já falou, o jogo é completamente em português, tanto legenda quanto áudio, qualquer coisa, né? Diálogos, tudo em português. O jogo é muito bom. Eu praticamente, assim, pela primeira vez que eu estou jogando, eu já gostei. Os gráficos são muito bons. É, qualidade de textura, renderizado, tudo tá aí, muito bom. Tá aí. Tá legal, vamos continuar. Então você vai ter que ir nesse cavalo aí, ó. Aqui? Não, mas aí se você quiser fazer um carecinho na pata dele aí, ó. Na bunda dele. Mas você não vai tomar um coice, não. Que viadagem, mano. Você pode ir naquela porta ali, ó. Bom, eu já tava aqui, não dá pra equipar arma nem nada. Tá. Tá, não pode tirar uns caras aí. Por que não? Eles me matam? Eu não sei, porque quando eu nunca fiz isso. Não dá pra tirar aqui. É, tô certo, tô pegando. Tem que seguir essa mulherzinha aí. Maria. Vai, Trent. Estamos na sala de controle. Tire pra ligar de novo, quer dar uma ferida? É legal, galera, porque esse jogo ele meio que foge às regras de dublagem brasileira, que é muito bom isso. Eles falam palavrões, xingamentos e tudo mais. Eu gostei bastante desse tipo. É um bom jogo, né, cara? É um jogo bom pra caramba. Só que eu vi alguns. Peraí, tá passando um carro aqui na rua. Sempre tem um, sempre tem. Daqui a pouco passa o caminhão do sorveteiro aí. Eu percebi alguns bugs no gráfico, galera, mas é pouca coisa, nada comparado. Qualquer jogo tem bug, todo jogo. Não existe um jogo sem bug. Ah, existe. Ah, velho. Não existe, cara. Os caras sempre dão uma brefada. Quanto mais perfeito o jogo, mais tem um problema. Você vê a qualidade de brilho também é muito boa. É... Não, assim, o gráfico dele, cara, é foda pra caramba. Não tem que falar mal. Pronto, tem que ir aqui, você sabe? Cara, então. Você tem que. Né, você pode entrar nessa porta aí que vai ter um sofrimento. Essa aí? Essa daí. Você vai fazer as curativas? Ah, não, ela é fechada. Não, mas você pode ir aí. Cadê a outra menininha lá? Não, ela foi com outra mulher. Como é que é o nome dela? Acho que é Ellie. Zé o Joe? É, o cara pegou o bagulho 2 metros ali pra frente, mas tá. É, qualquer jogo é assim, né? Vamos lá, olha aqui uns vidros quebrados, que massa. Tem umas coisinhas ali embaixo, você não pegou, ó. Não, de quê? Não, lá no canto direito aí, ó. Esquerdo agora. Vou pegar. Aí, acho que é meio que. Essa ferramenta foi aqui, fazer. Maconha aquilo ali? Não, você pode. Fica assim no select aí. Você já faz as coisas ali, ó. Você pode fazer. É, faz um curativo aí. Aperte o X pra fazer. Não, curativo, é melhor. Não, usei a faca. É, o curativo, aperte X, que eu sigo segurando. Tá ligado? Sim, agora você pode fazer. Você vê o que você quer, ó. Você pode fazer uma mina. Mas sempre deixa um pouquinho. Não dá pra pegar aquele explosivo. Esse que ele joga? Não, usei pra você curar ele. Troca aí. Não, você tá agachado. Ele agachou só. Você agacha? É. Pô, sai. Você agachar é quando você vê um instalador. Tô ligado. Mas então, pode... No final do jogo dá alguma explicação sobre o que aconteceu, essa epidemia aí? O que que acontece? Não muito, né, velho? Porque não vou dar spoiler, né? Mas... Ah, a galera já jogou, a galera já... Não, muita gente não, hein, cara. Ah, tem que apertar o treino desse carinha, pra você ouvir o que ele vai falar. É porque... Ele vai dar uma foto, acho que é da filha dele, quer ver? Essa filha dele aí, ó, ela é. Não vou dar spoiler mais. Não, pode falar, a galera vai jogar porque eu não vou fazer uma. Não, então, essa vou fazer aí. Os caras estão fugindo da cidade, bem no comecinho mesmo, começa a jogar. Sei. Vai treinando aí. Aí, o que acontece? Os caras vão tentar fugir da cidade, só que eles estão isolando a gente. Peraí. Eu vou guardar a coisa. Tá
ali e dá uma exploração. Deixa eu dar uma olhada, professor. Falei. Então, eles estão querendo isolar aquela área, então ninguém pode sair. Ninguém entra. Isso. Aí ele foi tentar sair com a filha dele. Aí o cara falou pra eles matar eles, os dois. Aqui ele percebeu que o cara ia atirar neles, ele conseguiu pular, só que a filha dele não conseguiu ser mais rápida e acabou atingindo ela. Não, e ela mesmo morreu. Você tem que ver isso, cara. Sim. Já tem muita gente. Ele é o irmão dele. Eu esse daí. Você pode seguir reto ali. E vamos lá, sala agora conversar. Aqui ele ativa a lanterna com o freio do caminhão. Mas eu acho que não pega, cara. Consegui escutar o gravando lá, também pegou. Aí aqui ele ativa a lanterna com o poder da mente. Olha lá, você pode ver que tá no réu a mão, né? Ele ativa com o poder da mente. Daí que água, que gráfico massa. Ó, você pode pegar a garrafa. Essa garrafa aí, ó. Chega perto ali. Olha lá. Aí, perto do triângulo. Essa garrafa aí é pros sanadores. Vocês desperdiçam. É. Tirar eles do caminho, pra nossa frente, pra você não correr. Sei, você joga, né? Tem um cachorro aí, fica vendo que massa, ó. Aonde? Olha lá, no cantinho aí, ó. Fazer carinho também no cachorro, né? É, pra perder a mão. Por quê? Esse é o corpo. Tá certo, é um de guarda. Isso é boa, companhia. Fica ali de boa, um outro. Engraçado, né? Que eu acho que se eu passasse reto, o cara não ia falar isso que ele ia falar. Muito bom, ó, gostei pra caramba. É igual o Bion aqui, ficou a mesma coisa. Tem muito interage muito. Mas acho que é uma... Engraçado, né, que o cara chega aqui e ele vai roubando. Ele vai roubando tudo. É, isso aí é dele, né? Claro. Vai, dois. Pronto. Ele só fez um trabalho no sentido de longos aí, ó. Aí, vou abaixar um pouco. Senão não sai o nosso... Não sai esse vídeo, não. Já tá consertando ali, ó. Hidroelétrico. O que eles querem fazer quando ligar essa aqui? Energia? É, fazer energia, né? Tipo, o mundo acabou e eles querem reconstruir, tipo, fazer a cidade voltar, né? É, mas a cidade não, mas tem energia pra eles ali, né? Ah, fica bom. Tome daqui! Aqui pra eu ligar, ó. Vai lá, vai lá. Vamos ver. Pronto. Vai ligar a turbina da hidroelétrica ali, vamos ver como é que é. Ó. Já tô comemorando, já veio luz, ó. Até a luz da terninha ligou lá, ó. Eu pensei que ia dar uma explosão ali. Mas... Ah, mais ou menos, né? Mais ou menos, não é tão impressionante assim não, né? É, os caras conseguiram reconstruir isso aí, é facinho, mole, que já tá construído. Tem que seguir o cara aí, ó. Mas ele tá? Tá, acho que ele tá descendo aí, dá uma olhada pro lado dele. É, ele vai entrar nessa sala aí, segue ele. É muito lento, mano, tá descendo mais rápido. Aí aparece uma cutscene. Agora eles vão conversar, falar por nome. Você pode prestar atenção aí. Cara, minha ex-namorada que recomendou jogar esse jogo aqui, você acredita? Revelação. É, que o irmão dela tem o PlayStation 3. Acho que tem a ver com ela. Foi assim, ó, no dia que lançou o GTA V, o irmão dela já tinha ganhado o jogo de pretenda, eu tinha ido na casa dela, né, pra pegar ela, e eu fui lá e já joguei o jogo no mesmo dia que lançou. Que sorte. Eu não, porque o dia que lançou, eu comprei ele em mídia digital, e deu erro. Eu perdi 75 pontos. Sério, velho? Como assim digital? Não, isso é parte da PSN, só que aqui, como que era lançamento, muita gente comprava. Muita mesmo. Não tem como cortar os vídeos, não? Não. Tira a legenda, né? Deixa os caras ouvir aí, ó. Eu não vejo, tá? Vagalume é uma empresa. Nasci. Suficiente pra ir embora. O que você está pedindo não é tão fácil assim. Porra! Pede pra Maria mandar alguns de seus amiguinhos fazer isso. Eles têm famílias também. Tome, eu preciso disso. Porra! Mas eu não vou ficar, mas é assim que você me paga, é?
pagar. Por todos esses anos que eu cuidei de nós. Cuidou. Chama isso de cuidar. Eu só tenho pesadelos daqueles anos. Você sobreviveu graças a mim. Não valeu a pena. Nós não estamos em casa. Coloque as mãos em mim de novo. Isso não vai acabar bem. Estamos atrapalhados. Agora vai começar a guerra. Ah, é, guerra que massa. Bom, se não tivesse soltado a vida ali, os caras iam cair no braço, né? Aí ia deitar no chão e rolar. Aí agora Zé Bandido, né? Então você pode usar bastante. Você que atira essa porra? Tá porra, que isso? Vai, se esconde aí, aí atrás, se esconde. Baixa o áudio aí que tá muito alto, então vai atrapalhar a nossa voz, cara. Se eu não tivesse abaixado ali, o cara ia ter levado um pipoco na frente. Não, você tem que ser meio camper, cara, porque, ó, tem um cara na sua frente aí. Tem que ser meio camper. Não, você fazer isso aí, vai se ferrar. Vai, mete o tiro, né? Mete mais dois. Dá uma paulada na cabeça dele. É, mas quando você dá uma paulada, já tem três do seu lado. Tem nada não, aí, ó. Ó, tem um atirando aí, você tem que pegar de costas. Mas, mano, como é que os caras entraram lá, velho? Cara, isso não sei. Olha, eu tive com a técnica, não sei. Se pegar um tiro, ele morre? Não, não... Depende do tiro, né? Um tiro de 12 aí. Na cabeça, no crânio? Morre na hora. Olha lá, olha lá, olha lá. Pega aí, ó. Vem cá. Vixe. Qual que é tira, velho? O R1. L1 mira. Só que aí tem que mirar no cara, né? Mas o cara tem vida infinita, pô? Já tem. Vem na cara, vai. Da porra. Vai morrer. Melhor você agachar aí e pegar a curativa. Aí você pega o... Não, tem que ser na flechinha. Flechinha. Aí você pra cima aí já pega. Não. Bolinha. Agora você vai apertar o R1. Fica segurando. Beleza, então agora você pega a arma de volta lá. Tem umas granadas ali não? Não, aquilo lá é tipo um pó. Faz uma fumaça. Essa parte é meio dura. Ah, mano, é muito ruim a jogabilidade, ver assim. Não, se o cara não pegar o esquema, não joga, cara. Se você quiser que eu faça essa parte aí. Não, se você ficar parado, você acerta ele. Ó, no cu! Explodi... Ah, mas que cara lazareto, velho! Olha na frente, o cara véio. Sai da minha frente na hora que eu vou levar o tiro aí. Vai morrer, cara. A gente já acabou sua bala, cara. Você tem que saber usar, isso aí não é resistível. Cara lazarento, velho. Não tem muita bala. É o mínimo de bala possível, cara. Tem um troco de arma lá, vai pro lado. Pera, X, fica segurando. Não, X. X. Ok. Aí, tem 5 balas de pistola. Pega a pistola. Essa daí. Então, aí, eu acho que é um... Qualquer, eu esqueci qual é. Aí você pega bem na cabeça do cara. Você não pode ficar andando, cara. Aí você já gastou tiro, mata o tiro à toa. Matou. Você acertou ele, matou com o tiro. Porra, matou não! Ah não, cuzão da pele. Não, cara, se você gastar bala, você desperta. Vixe. Esse não acerta, cara. Nossa, o tanto de tiro que deu, tipo uma escopeta. Matou? Eu acho que matou, cara. Faz sempre um jogo, eu não sei muito bem como que é, mas matou sim. Dá só mais um pra garantir logo. É, se dispersou, matou, né? Aí tem um. Mas não atira não, vai ficar dele. Matou. Acertou ele, mas matou não. Nossa! Vai subir. Vamos lá em cima, velho. Ó, aí embaixo tem umas coisinhas, é bom você pegar, cara. Calma aí. Cadê o cara? Cuidado aí, vai ter uma ilha aí, velho. Essa parte é foda, se não tiver mal. Olha o tanto aí na sua frente. Vai, já pega ela em dois meses. Já morreu. Deixa eu tentar passar essa parte aí. Mandei. Olha lá, ó. Você é um alvo falso. Então você não pode ficar com ele. Eu acho que você é meio óbvio, né? É. Tem cara aí, ó. Você pode pegar. Ó, você sempre fica encobrido assim. Porque você é uma quantidade melhor, cara. Ó, os caras não acertam você. Aí você pega nas cabeças dele, ó. Você economiza bastante fala. Essa foi boa. Agora não sei como que carrega, cara. Faz 10 anos que não tá com essa merda. Triângulo, B, bolinha, não, bolinha. Não, eu quero saber. Ah, é ali. Eu esqueci qual carrega. É só você continuar atirando até acabar as balas aí. Não, tem que carregar. Ó, esse aí ficou o cara que matou aí. Roubou meu. Fred. Roubou, velho. Você não tem nenhum copo do chão? Não, só tem o Medal of Honor. Ô, filho de uma mãe.
Isso é uma bala por vez, cara. Tem que você pegar o cara. Ó, você vai bem devagar assim. Ô, oh, os caras matam primeiro que eu, velho. Então mata, matilha, velho. Pô, gasta bala à toa. Os caras cara chato, velho. Vamos ver como carrega essa merda. Ele carrega automaticamente, mas tem que ele carrega. Quer ver ali, ó. Vou esconder aqui. Ó, nossa, aquele foi certeiro. Mas não morre não, velho. Nossa. Cara, filho da mãe. Um monte de tijolo ali, ó. É, feito. Esse cara não vai fazer nem efeito. Vamos ver o que tem aqui. Tem um bico. Tá bom? Esse aqui deve pegar o... Da zoom não? É a mesma coisa, velho. Se tiver comida normal. É, talvez ele fica mais focado. Olha lá, ó. Errou. Vai ter que fazer uma cabeça mexendo ali, uma cabeça? Mas é uma cabeça. Você tirou pra baixo. Aí, agora? Não, vou ter que ir lá. Vai por cima ali, ó. Não, acho que eu levo mais tiro, hein? Ah, não, tem uma proteção ali. Você for correndo, vai correndo. Ah, se... Eu acho que é o L2 que corre. É, eu sei como que corre. Ó. Nossa, velho. Não, aí é, esses caras que se mexe, cara. Tchau, velho. Mas vai ter mais ainda, que aqui não para de entrar. A gente pode correr aqui. Mano, está acontecendo um apocalipse, por que que os caras vão querer matar uns aos outros, velho? Pra roubar o lugar, né, cara? Os caras têm lugar pra ficar. Os caras têm um bando de noob. Você pode ver que o cara bugou aqui, velho. O cara travou ali. Ó. Ô louco, velho! Cara, o cara tá dançando, velho. Ficou uma bosta ali. Ô, cara, cadê a bala, cara? Ó, o cara fica na frente, vai tomar uma na bunda. Você pode ver se atirar na bunda do cara, o cara não faz nada. Ele é o ele é invencível. Dá uma coronhada nesse bal pra ele. Cadê? Como que é mesmo? Quadrado, pô! É quadrado? Apertando mais dois aqui. Ô louco, ele pegou dois em sequência. Posso colocar preso aqui e colocar uma. Depois eu faço um equipamento nele aqui. Mas os caras sempre deixam a bala. E é bom que ajuda bastante. Vamos ver aqui. Ele deixou. Vamos pegar uma arma. O bom também, galera, com o jogo em português assim, igual quando ele tá. Aí a menina foi pra onde, velho? Jogar a mulherzinha, você não viu pela hora lá? Assim, e que eles dão tipo dica porque você tem que fazer. É, ajuda bastante, né? O que a gente pode equipar, cara? É muito bom com uma tesoura essa aqui. Mata mais lindo os caras. Aqui a gente pode fazer mais um. E dá pra fazer quantos ali? Preciso. É, o tanto tiver cheio lá, tipo, o curativo já acabou, não tem mais nada. Tem que ter álcool e carro. Então, pode cortar com o negócio tudo. Esse aqui é o álcool. Mano, da onde que é o álcool ia ficar ali, velho? É, coisa do jogo, isso aqui é um machado. Pega o machado aí, machado. Eu acabei de equipar um negócio com o pão agora. Nem adianta. Aqui já vai ter uns caras. Olha lá, o tanto tá entrando. Ô filho de uma mãe. Tem que pegar isso aqui. Ah, o cara fica travando aqui, cara. Tira! Peraí. Cara, é sério? Tchau. Ah, na hora eu tirei, o cara levantou. Não, ele morreu. Não, não, não. Ó, tá de lado. Não tem zoom não, véi? Não tem. Passou pela cabeça. Por cima. Já aquele pó faz o quê? Consegue os caras. Vai ser impossível você ter um som. Passar essa parte aí. Já tá aí. Mano, esse olha, os caras deram um tiro ali, bateu na arvinha, na árvorezinha ali e balançou ela. Pô, não precisa. Tem que trabalhar. Ah, brincadeira. O quê? Trabalhar com o bateria que foi? É. Olha, acertou aqui no cara pelo menos. Vamos ver se tem acertado. Não consigo acertar tiro, velho. Tá boas balas agora. Tem que ir, agora vou ter que arriscar o cara. Ah, vá. Boom! Matou os dois. Nossa! Ô, mas eu não. Ah, velho.
É, vou ter que pelar, né? Você vai me dizer que não faz nem efeito nesse cara? Vamos ver. Será que pegou o cara? Acertou a perna dele. Bora! Pegou, não. Vou ter que ajudar. Vou ter que correr pra aquela parte ali, ó. Agora, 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 agora! Não, vamos ter que parar aqui. Eu posso correr agora. Boa, eu tenho que ir próximo. O cara parece que bugou lá, ó. Também tem retalhar lá, ó, parado. É, bugou. Atira. Ah, o cara tá de boa. Ô, cara, eu já confundi já com esse carro. Quando você joga só um jogo, sem fazer essa, tem que jogar só ele. Obrigado. Né? Tchau. Ah, não! Ele tá armado. Nossa, velho. Tira, só tira. Acabou. Não vai pra cima, não. Chegou, agora ferrou. Ferrou. Matou. Não. Morreu. Tá baixo? Seus parceiros não atiram ninguém? Não, os caras só tiram na parede. Tchau. Como fica um pé de vidro ainda? Toma, cara, filho. É isso daí mesmo, cara. Depois que você mata todo mundo, os caras avançam. É, só eu que tenho que ir, né? O cara tudo meio que boiola, tem medo de levar um tiro na cara, velho. Tem medo, eu também tenho medo de levar um tiro na cara. É, mas aí se levar um tiro na cara não acontece nada, né? É. Tem mais? Ah, tá certo. Não pare de cara aqui, parece que entrou o exército. Olha o cara. Oxi. Ah, o cara meio que tipo, apoiou com a mão dele. É. Tira! Tem que pegar na cara logo. Não dá pra ver os caras mais. Ah. Tem que pegar na cara, velho. Não pegar na cara. Tem que pegar na cara, tranquilo. É, mas se atira o cara sai, velho. É o Wesker, mano. Oh, mas. Caramba, velho. Você vai tirar os caras vaza? Agora cachorro fica latindo. Não, tu não quer participar do vídeo, é caminhão do sorveteiro. Ó, o cara morreu sozinho. Você quer cobertura de quê? De chocolate, de morango? É, pode ser de... Groselha, qualquer coisa que faz. Nossa, tem um bagulho escrito aqui. Eu vou pegar essa bola aqui, ó. Pegar esse pingar aqui. E eu já tenho mais bala de munições. Lembrando, galera, que agora quem tá jogando é o Lucas aí, porque eu não consigo passar as partes ali. Não, se quiser jogar aqui, eu dou o controle. Olha aí o cara ali, ó. Morreu. Não morreu nada, não morreu agora. Você quer jogar aí, ó? Não, continua aí. Rapaz, acho que eu não limpei a área. Não, tem um fag ali, ó. Mas, foi. Cara. Foi não, vai lá, é o cara ainda. Os caras tomam um tiro de 12 na cara e fica vivo ainda. Nossa, velho. Ó, oh, tomou um, quer ver levantar? Ele já tomou 3, cara. Olha, 3. Olha, isso aqui é dicas. E a mulherzinha tá ali, ó. Ela tem voz de mulher, velho. A menina tem o quê? Uns 15 anos? Não, não, isso aí é a mulher que tá junto, acompanhada dela. Ah. Aí. Essa daí que falou. Gostei também, galera, da trilha sonora do jogo, muito legal. A menina não sabe o que tá acontecendo. Hein, o que ele quis dizer lá assim, eu trago a cura pra humanidade? A menininha cura? É. O sangue dela? É, ela é tipo um antivírus. Sei. Ela não pega. Incentivo. Ela não pega esses negócios, o cara pode morder ela, pode ver, ela tem, acho que tem, não sei onde que ela tem. Ela tem uma mordida dos caras. No braço. Não sei se foi no braço, onde que é. Acho que é na. Tá aqui. Acho que é no pescoço. Tô ligado. Vai levar um agora. Qualquer coisa, você morre.
que levar um burro ali. Eu também. Vou levar essa garota, os vagalumes. Não tem que se preocupar. Vagalumes são os caras que querem ela pra fazer a cura, né? Tá ligado? Isso pode gerar algo. Vai separar os dois? Não. Eles vão tudo juntos, os três. Ah. Só que aí, a menina saiu correndo com o cavalo agora. Você pode ver, cadê ela? A menina já roubou o cavalo. Joel! Ó. O que foi? A sua garotinha pegou um dos cavalos e fugiu. Aí os caras vão ter que ir correr atrás dela. E já começa agora. Acabei de vê-la saindo daqui a cavalo. Tô ligado. Pra dentro. Mas então, galera, é isso aí. Quem quiser uma continuação, né, pode fazer uma continuação a partir daqui, ó. Vou ter salvar o jogo. Porque ainda tem aqui. Mas vai deixando seu like aí, conta pro João Pedro, conta pra mim. Vai estar o canal dele na descrição do meu canal. É, vai ter a... Como fala assim, o canal meu vai ter a descrição do teu canal no vídeo. Isso, e no canal do meu canal, do Hidroplays lá, vai estar o link do canal do Lucas também. É, vamos salvar aqui no save, quer ver? Era no 9 que tinha salvado. 9? Então, não. Ah, o 9 foi pra cá. Esse aqui é o que eu comecei, agora que tá no profissional, olha lá, quer ver? 20 anos depois, 6% do jogo jogou. Não tá falando 21 minutos. É, deve começar esse dia, mas nem sei se eu vou começar a zerar a DLC. Então, galera, ó, já vai estar salvo aí. Quem quiser a continuação, não vai continuar aí. É só falar aí que a gente continua. Então, até o próximo vídeo aí. Falou! É isso aí, galera. O Lucas já tá, deu o encerramento aí do vídeo. Se você quiser a continuação do vídeo, só deixa um like. E deixa um comentário aqui embaixo falando pra gente, esse jogo é muito massa. Então é isso, galera. Obrigado por assistir. Até o próximo vídeo, então. Falou! Falou.